out from my window. Sun's coming up like the day before. You're like a stone on my pillow. I don't make a sound when I shut the door. You don't have to wake up yet. We can spend all day in bed. I'll put the TV in the room. We'll have a Netflix marathon, can't you? Lindonas, então vou mostrar para vocês como é que a minha casa está. Vou começar tirando, tá, as cortinas. A cozinha tá assim, tá bem sujo aqui, ó. Aqui também, ó, a cozinha tem bastante coisa para fazer. Coisas da janta de ontem para lavar também. E a sala aqui também. Olha só, vou tirar essa cortina aqui para lavar, já para ir adiantando enquanto eu faço as outras coisas. Já lavei o tapete tá limpinho, o tapete da sala e o tapete do quarto das crianças também tá limpo. Já adiantei ontem, lavei, mas está assim, ó. Tá? Vou trocar tudo, vou limpar o sofá, bonitinho, e organizar, gente. O quarto das crianças também, já vou tirar a roupa de cama. Dona Maria Clara acabou de acordar, gente. Tem um varalzinho aqui, com umas roupas que eu preciso tirar pra dobrar. O chão tá bem sujo também. E bora lá, né, gente? Como essa faxina é aquela faxinona pesada, vou lavar todas as cortinas, vou lavar tudo, tá? Desde a saia da cama, lençol, tudinho, certo? Então é isso, gente. Prepare aí pra vocês se motivar aí, tá bom? E olha só, quem foi no pet shop ontem? Quem foi? Olha aqui, Estel. Olha só que coisinha mais linda, gente. Cheiroso. Ele foi tomar banho ontem. Deixa eu mostrar você. Ele foi tomar banho ontem e veio assim, ó. Eu pedi aquela tosa bebê, aí ficou só com o rabinho e com a orelhinha mais peludinha. Essa cor ele ficou mais. E veio, ó, com um lacinho de Natal e gravatinha de Natal, gente. Né, Théo? Théo! Cadê o menino? Ah, cadê o menino da mãe? Cadê o menino? Olha só. Cadê o menino da mãe? Cadê? Cadê o menino? Ele pulou da minha cama. Cadê o Théo? Cadê o Théo? Vamos arrumar essa xuxinha? Vamos arrumar seu cabelo? Vamos? Cadê a ração do Théo? O papai tá colocando ração, Théo. Saxophone, we'll order in a bunch of food. I'll put your favorite music on all the way baritone. Yeah. Shut the lights, go infrared. We can spend all day in bed. I get the wine and the corkscrew. You don't have to do one single thing. I want you. Just looking at you makes my whole world spin. You don't have to wake up yet. We can spend all day in bed. I'll put the TV in the room. We'll have a Netflix marathon. KG saxophone. We'll order in a bunch of food. I'll put your favorite music on all the way baritone. Shut the lights, go infrared. We can spend all day in bed. Saxophone, we'll order in a bunch of food. I'll put your favorite music on all the way baritone.
shed the lights, go infrared. Oh, we can spend all day in bed. Hey, like me, I love when you groove like that. Boy, can't you talk to me? It's what I want the most in my life. They say you're out of my league, but I don't give a damn. No. I know you want it. You wanna take a leap and jump in. You wanna fall in love. You get me spinning. Wouldn't it be awesome if you just kiss me slowly and had me in your arms? If I could make you see it, baby, with me something, something to make the starlight jealous up above. I'm making you smile. I know I am what you need, and boy, you're just my type. Deep down, I know you want it. You wanna take a leap and jump in. We're gonna fall in love. You get me spinning. Wouldn't it be awesome if you just kiss me slowly and had me in your arms? Gente, já tirei toda a roupa de cama aqui também do meu quarto. Preciso dar uma geral, né? Lavar, limpar tudo aqui em cima, tirar pó. Como falei pra vocês, o tapete do quarto das meninas eu lavei. Então tá enroladinho ali só pra depois a gente colocar. E olha isso! Meu Deus! Tomara que eu dê conta de tudo isso, né? Mas já tem cortina lá lavando. E tomara a Deus que dê certo, né? De lavar tudo hoje ainda. Eu acho mais fácil já ir tirando tudo, né? De todos os cômodos. Assim a gente sabe o que tem pra lavar. Vai dando preferência, né? Porque vai usar depois, né? No final da faxina. Então, por isso que é legal, né? Ir arrancando tudo. O quarto das meninas já tá, né? Já tá vazio. Não tem mais roupa de cama. Aqui o meu quarto também. A sala também já tirei. Então... agora é só começar a limpar os móveis, né? Tirar pó, limpar a janela, e é isso aí. I'd run 1,000 miles if I could run with you. And from what I have heard, you do the same thing too. I wanna say forever. Late than never, you know we could do.
into my life. Such a magic feeling when you tore down my walls. I wish I could go back to right before you told me I'd try to change it all. But look at us now, could have gone so far. It hurts to realize we're parted. Yeah, look at us now, this is who we are. And I just know things will never be the same. We're like strangers again, again, again. Strangers again, again, again. We're like strangers again, again, again. I just know things will never be the same. We're like strangers again. Tried much harder, all we have are scars. You said we'd get so high, higher up than heaven. You said we'd reach the stars. But look at us now, could have gone so far. It hurts to realize we're parted. Yeah, look at us now, this is who we are. And I just know things will never. Strangers again, again, again. Strangers again, again, again. We're like strangers again, again, again. I just know things will never be the same. We're like strangers again. Get started, it's time to get my head up again. You said that you had to, I'll try to forget you. Just did. Gente, deixa eu mostrar pra vocês o que eu tô usando hoje, que vocês vão me perguntar qual que é esse produto roxinho aqui, né? Esse produto aqui é o Lusoform, ó. Esse Lusoform eu comprei de 1 litro. Eu tava comprando aquele de spray, mas o de spray, gente, gasta muito e super rápido, né? E tem a mesma função, né? Que é eliminar as bactérias, os germes e tudo mais. Então, eu coloquei aqui nesse borrifadorzinho aqui de cheirinho, né? Coloquei aqui e é onde eu espirrei ali na minha cabeceira. Vou espirrar também na cama. É, tirei até o pó com ele, sabe? Eu umedeci o pano com Lusoform. Aí depois, né, que eu passei esse lustramóveis aqui da Poliflor, que é um cheiro maravilhoso. Então, fica a dica aí pra vocês, tá? Compre esses grandão aqui, ó. E aí vocês colocam no borrifadorzinho pra tá utilizando em casa. Pode espirrar no sofá, nas camas, travesseiros, em tudo, tá bom, gente? E rende muito mais do que o spray. O spray, além de ser caro, bem pouco, né? Então, não compensa muito em questão de valores, certo? Então, é isso. Meninas, agora nessa porta de vidro aqui do meu quarto, eu vou usar só o álcool, tá bom? Às vezes eu uso limpa-vidros e muitas das vezes é o álcool, tá? Vocês sempre me perguntam, né, o que que eu passo nos vidros pra fazer a limpeza, então vai ser álcool hoje, tá bom, gente? Vou passar ali o paninho com álcool pra deixar bonitinho e depois só vai faltar o chão aqui do meu quarto. Think we'd end up this way, like strangers again. Wishing I could read your mind, but I'm ready. Yeah, never ready. I wish I could have made it stop the first.
never ready. Coloquei a cortina limpinha. Olha só que linda, gente. Janela também super limpinha. Passei aqui também, né, gente, o pano no chão. A primeira vez eu passei com lusoforme, tá? E a segunda vez eu passei com cheirinho. Vou mostrar ali pra vocês. Uma delícia. Pensa no cheiro gostoso que tá aqui o quarto das meninas. Nossa, que delícia. Aí, as capas aqui, ó. A saia, né, do colchão. Já tá limpinha, então vou colocar aqui o cobre-leito, tem um lavando e o outro já tá secando, olha lá. Olha o tanto de roupa lá, gente. Opa. Olha lá, gente, o tanto de roupa para lavar. Então, sorte que tá bem sol, então tá secando bem rápido. E aí, logo eu já venho aqui organizar, né, arrumar. Vou colocar as saias aqui da cama. E logo o cobre-leito também já fica pronto e aí a gente vem e arruma o quarto delas. Mas já tá super cheirosinho. Limpei ali também os nichos. E tá assim, gente. Vou colocar o tapetinho branco aqui peludinho aqui no meio também. Wish I was done with that. Many times I try to start up. Gente, finalizei aqui também, ó. Passei, né, pano aqui. Pensa no cheirinho, tá gostoso também. A cortina lá da sala, gente, tá lavadinha. E já tá quase secando as outras roupas de cama. Aí, assim que secar, eu venho aqui fazer a caminha posta, tá bom? Tô pensando em colocar esse tapete aqui, na frente da cama. Não sei se vai ficar legal, mas se ficar, eu mostro pra vocês, tá bom? E agora eu vou lavar o banheiro. E o banheiro, gente, tá precisando, né, de uma boa lavada. Olha só, vou tirar as coisinhas de Natal, né, os tapetes de Natal. Pra lavar e vou colocar um outro tapetinho e vou lavar, gente. Olha esse box, meu Deus do céu, tá sujo. As crianças tomaram banho, né, então ele tá molhado, vou lavar também. E aqui a pia também, gente, já peguei as buchinhas aqui, trocar a toalha e vamos lá, né, vamos lavar aqui, porque tem bastante coisa ainda pra fazer. Chance and run with
Finalizei aqui o banheiro, gente, olha só que delícia, banheiro limpinho, graças a Deus. Gente, que paz, tá dando até eco, né, aqui no banheiro, de tão limpinho que tá. Graças a Deus consegui finalizar aqui o banheiro. E agora, gente, vou colocar as roupas lá na cama. Como eu falei pra vocês, né, já tava tudo limpinho e agora... é só colocar as roupas na cama. E finalizado o banheiro com a graça de Deus. Finalizei aqui o quarto das crianças e olha só como eu fiz a caminha delas hoje, coloquei a mantinha aqui. E aí, meninas, eu decorei com a capinha de almofada de donuts, olha só que linda. Essa daqui da Sofia e essa daqui da Maria Clara. Aí depois ela pode trocar também, né, se ela quiser a azul, mas ficou assim. Já coloquei o tapetinho branco aqui, ó, no chão, entre as duas camas, coloquei a... mantinha desse jeito hoje, não coloquei toda com frufru, deixei esticadinha assim e eu acho que ficou bem gostoso. O quarto dela, gente, tá super limpinho, bem cheiroso, a cortina aqui também, inclusive eu vou até já fechar essa cortina, olha só, a janela ficou bem limpinha, dá até gosto, ó, o vidro também, tudo limpinho, gente. E eu sigo na luta lá, terminando as roupas. E tá assim, gente, bem limpinho, com a graça de Deus. Nobody loves me better. Guess I'm just too scared to settle down. There'd be many nights I got too high and almost left town. But there's something about you I like, about you I like. Thank you.
lonely, you knew I would die for you. One of us, gotta say the obvious. Nobody loves me better, yeah. Bom, meninas, finalizei aqui meu quarto também. Hoje eu coloquei essa coxa azul, né? Tirei a rosa pra lavar, coloquei a branca por baixo e a azul por cima, né? Pra deixar ela dobradinha aqui. Coloquei também essa mantinha aqui, que é tom sobre tom, né? E também as almofadas, também azul e dourada, combinando com o detalhe aqui, ó, das almofadas azul. Então, eu deixei assim. Tá tudo organizadinho, tudo limpinho e cheiroso por aqui, meninas. E vai ter parte 2 dessa faxina, tá bom? Lindonas, finalizei aqui, vai ter parte 2, tá bom? Desse vídeo, a última faxina do ano, gente. É a última faxina pesadona, arrancando tudo pra lavar. Então, espero ter motivado vocês aí também, né, a fazer uma faxinona aí na sua casa, destralhar, tirar o que não usa, jogar fora, né, porque logo já vem um ano novo, pra gente começar, né, o ano com a casa toda limpinha, arrumadinha. E eu espero que tenha ajudado muito você aí em casa, tá, a te dar ânimo, a te dar motivação pra você cuidar do seu lar, né, pra você viver num lar bem limpinho e aconchegante, tá bom, gente? Então, não perca o próximo vídeo, que vai ser parte 2 dessa faxina final do ano, tá bom? A última faxina do final do ano pesadona, tá, gente? Então, espero que vocês tenham gostado muito, deixe muito like nesse vídeo, pro YouTube, né, recomendar os vídeos pra mais e mais pessoas. Se você não tá recebendo minha notificação, tá, desative aí o sininho de notificação e ative novamente, gente, porque eu não sei o que tá acontecendo, o YouTube não tá entregando os vídeos pra todo mundo, mas eu tenho fé, né, que logo ele volta a entregar, porque eu tô, ó, dando duro aqui, né, batalhando bastante pra todas vocês verem o meu conteúdo, tá bom? Então, um grande beijão, fiquem com Deus e, se Deus quiser, até o próximo vídeo. Tchau!